Oi, tropa, será que vocês já estão com saudades de mim? É que eu queria apresentar para vocês a minha famosa gata Brunha. Vamos ver se ela colaborar. Essa é a Brunha. Na verdade, é a pedra da Brunha, porque Brunha pesa muito. Poderia ser uma pedra do Moro Inca. Mas Brunha é muito bonita. É um pouco gorda, já que a comida polonesa é muito boa. Mas eu espero que, sobretudo, a Naila goste dela. Brunha, infelizmente, não gosta muito de mim. Mas isso já não é questão de natureza. Brunha é tricolor. Brunha vai sentar conosco. Não tá tão ruim assim. Pelo menos por enquanto não fugiu. Ela tem bigode impressionante. Tem um rabo também bonito e já tá indo embora. Não, tchau, tchau, Marunha. Tchau, tchau, tropa. Besitos.